aí a diretora nesse momento dando início do, na sessão aí do Grêmio Estudantil da Escola Municipal Caio Maria Andrade Nogueira. Azinha agora, Zuzinha, né? Tá aí nesse momento a diretora dando início aqui à programação. Professoras Cida, Elaine, Elias, Maria Helena e Janis. O Pequeno Príncipe é uma obra literária do escritor francês Antoine Saint-Exupéry, que conta a história da amizade entre um homem frustrador por ninguém compreender os seus desenhos, como um príncipezinho que habitava em asteroide no espaço. O título original, Le Petit Prince, falado em francês, né? Foi um livro publicado pela primeira vez no ano de 1943 nos Estados Unidos. Essa obra é marcada pelo alto teor, mesmo sendo considerada, a princípio, uma literatura para criança. Então, primeira apresentação, O Pequeno Príncipe, alunos do sexto ano do turno vespertino. Aí vai acontecer a peça agora, O Pequeno Príncipe. Nesse momento os alunos se preparam já. E você vê aí nas imagens as alunas aí se preparando para a apresentação do Pequeno Príncipe. Vamos ver aí, você vai assistir nesse exato momento aqui. Aí começando agora. Isso me faz ser um príncipe, não é mesmo?